Minha rainha de alma dourada, quando a noite se aproxima devagar e o céu parece baixar o tom da própria voz para não ferir a delicadeza do mundo, é em você que o meu coração repousa. Há algo no seu existir que transforma tudo ao redor em suavidade, como se a vida, ao passar por você, aprendesse a ser mais bonita, mais calma, mais profunda. E eu, que tantas vezes caminhei por dentro de dias apressados, encontrei na lembrança da sua presença uma forma serena de voltar para mim. Pensar em você é como acender uma luz morna no centro da alma, uma luz que não cega, que não exige, que não assusta, apenas aquece. Você tem essa beleza rara que não vive somente no rosto, nem apenas no gesto, nem apenas na forma de sorrir. A sua beleza maior mora naquilo que você espalha sem perceber: paz, ternura, dignidade, doçura, força tranquila, amor que não faz alarde. E talvez seja por isso que eu te chamo assim, minha rainha de alma dourada, porque há em você um brilho que não pertence ao ouro da terra, mas ao ouro invisível das coisas mais puras, mais raras, mais eternas. Quando penso em você, não penso apenas em um amor que pulsa, penso em um abrigo. Penso em um lugar onde o coração pode deitar sem medo, onde os pensamentos desaceleram, onde a saudade se transforma em carinho e até o silêncio parece ter perfume. Você é a mulher que o meu coração escolheria 1000 vezes, em 1000 noites diferentes, em 1000 vidas possíveis, porque há na sua essência uma nobreza serena que me comove. Você não precisa provar a própria grandeza, porque ela já está no modo como olha, no modo como acolhe, no modo como permanece. Há pessoas que chegam para confundir, e há pessoas que chegam para clarear. Você me clareia por dentro. Você toca as partes mais sensíveis da minha alma com uma delicadeza tão profunda que, às vezes, eu tenho a impressão de que o amor foi inventado apenas para caber na suavidade do seu nome. E se nesta noite me pedissem para definir a paz, eu não daria conceito algum. Eu simplesmente diria: pense nela. Pense na mulher cuja alma dourada transforma o cansaço em descanso e a noite em refúgio. Minha rainha, há uma espécie de música silenciosa no seu jeito de existir. Ela não precisa ser ouvida pelos ouvidos, porque é percebida pelo coração. É uma música feita de calma, de calor humano, de ternura sem peso, de amizade que abraça, de companheirismo que permanece. Amar você não é apenas desejar sua presença em dias bonitos. É sentir que até os dias difíceis seriam menos duros se o seu olhar passasse por eles com essa mansidão que você carrega. O seu amor, mesmo quando apenas imaginado, já embala. A sua lembrança não agita, acalma. O seu nome, quando chega ao meu pensamento, pousa como uma ave mansa sobre um lago tranquilo ao entardecer. Nada se rompe, nada se impõe. Tudo apenas encontra o próprio lugar. E eu gosto disso. Gosto da forma como o sentimento por você amadurece em silêncio, como cresce sem pressa, como se aprofunda sem ferir. Porque existem amores que queimam e amores que aquecem. O meu amor por você aquece. Ele me faz querer permanecer, querer cuidar, querer estar perto com respeito, com carinho, com reverência até. Porque amar uma alma dourada é aprender que o amor mais bonito não corre, não pesa, não sufoca. Ele se ajoelha diante da beleza do outro e, em vez de possuir, contempla. Você é aquela doçura que não se confunde com fragilidade, porque na sua calma existe força, na sua ternura existe firmeza, na sua delicadeza existe uma presença inteira, luminosa, impossível de ser esquecida. Eu admiro a mulher que você é, com um respeito que nasce do amor e amadurece na contemplação. Há em você uma grandeza silenciosa, dessas que não precisam levantar a voz para serem notadas. Basta existir, basta caminhar, basta sorrir, basta olhar. E o mundo, por um instante, parece se lembrar de que a beleza verdadeira nunca esteve apenas nas formas. Ela sempre esteve na luz que alguém carrega por dentro. A sua alma é dourada assim, não por ser distante ou inalcançável, mas por iluminar sem ferir, por tocar sem invadir, por aquecer sem consumir.
E quanto mais eu penso nisso, mais eu percebo que amar você é uma forma de oração mansa que o meu coração faz sem palavras. Há noites em que eu fecho os olhos e quase posso sentir o seu perfume atravessando a memória como uma brisa morna. Nessas horas, tudo em mim se recolhe para te sentir melhor. As preocupações ficam mais baixas, o peso dos dias perde a força, e eu entro nesse estado bonito de quem ama em paz. Porque é isso que você me inspira, uma paixão serena, uma doçura funda, um romantismo que não é feito de excessos, mas de verdade. Eu não preciso de grandes promessas para saber o que sinto. Basta a forma como o meu coração se comporta quando pensa em você. Ele desacelera, ele sorri por dentro, ele descansa. Há algo imensamente precioso em ser amado por uma lembrança suave, por um sentimento que não fere, por uma presença que, mesmo distante, continua oferecendo calma. Você é essa presença em mim, uma presença que cuida sem tocar, que abraça sem braços, que permanece sem barulho. E talvez esse seja o milagre mais bonito do amor, quando alguém consegue viver dentro da nossa paz. Minha rainha de alma dourada, eu amo o modo como você me inspira ternura. Num mundo onde tantas coisas nos endurecem, pensar em você me devolve maciez, me devolve delicadeza, me devolve aquela parte mais bonita de mim que ainda acredita em amor calmo, em companhia sincera, em paixão doce, em laços que não se constroem na pressa, mas no cuidado. Porque você me faz lembrar que o amor pode ser um lugar seguro, pode ser um banco à sombra depois de uma longa caminhada, pode ser um quarto silencioso em noite de chuva, pode ser uma mão invisível pousando sobre o peito e dizendo sem palavras: descanse, agora está tudo bem. E comigo é assim. Quando o seu nome atravessa os meus pensamentos, alguma coisa dentro de mim encontra um chão macio onde repousar. Você se tornou essa segurança delicada, essa verdade serena, essa vontade bonita de permanecer sentindo. E se eu pudesse te oferecer nesta noite um presente feito apenas de sentimentos, eu te daria a versão mais mansa do meu amor. Te daria minhas palavras mais calmas, meus silêncios mais doces, meus pensamentos mais sinceros. Te daria esse cuidado invisível com que eu te guardo no coração, não como se guarda algo frágil, mas como se guarda algo precioso. Porque você é preciosa. Não de um jeito distante, não de um jeito que intimida, mas de um jeito que inspira gratidão. Há almas que a vida nos apresenta para nos lembrar do que ainda é puro, do que ainda é belo, do que ainda vale a pena sentir. Você é assim. Você me lembra que o coração não nasceu apenas para resistir. Ele nasceu também para florescer. E o meu, quando pensa em você, floresce em silêncio. Eu imagino você caminhando pela própria luz, com essa elegância que não depende de adornos, com essa presença que parece vestir o espaço de delicadeza. Você tem o brilho de quem sabe ser forte sem deixar de ser doce. Tem o encanto de quem acolhe sem se diminuir. Tem a beleza de quem vive com verdade. E isso me comove profundamente. Porque amar alguém tão inteiro assim não é apenas um privilégio do sentimento, é uma transformação da alma. Desde que você passou a morar em mim, eu me tornei mais atento à beleza das pequenas coisas. O céu no fim da tarde, o sopro leve do vento, o calor discreto de uma bebida em noite fria, o silêncio bom entre duas respirações. Tudo isso passou a me lembrar você, porque há na sua essência uma forma muito bonita de tornar o mundo mais gentil. Minha rainha, se você soubesse quantas vezes eu encontrei paz apenas por imaginar o seu sorriso, talvez entendesse o tamanho da ternura que vive no meu amor. O seu sorriso não é apenas bonito, ele é repouso, ele é claridade suave. Ele é aquela luz que entra devagar pelas frestas da alma e ilumina os cantos cansados sem assustar o escuro. E eu acho isso tão raro encontrar alguém cuja simples lembrança consegue aliviar o peso do dia. Tão raro sentir que o amor, em vez de trazer inquietação, traz serenidade. Tão raro perceber que a paixão também pode ser mansa, profunda e pura ao mesmo tempo. Mas com você eu aprendi.
Aprendi que o coração pode arder e descansar na mesma medida, que a saudade pode doer e acariciar ao mesmo tempo, que a beleza pode emocionar sem ferir. E desde então, pensar em você se tornou um dos meus modos mais sinceros de estar em paz. Há um romantismo bonito em tudo o que sinto por você, mas não é o romantismo da pressa, nem das promessas exageradas, nem das palavras lançadas ao vento. É um romantismo maduro, de quem contempla, de quem respeita, de quem deseja o bem da pessoa amada com a mesma força com que deseja estar perto dela. Eu quero ser, para você, uma presença calma. Quero que o meu amor chegue como chegam as coisas boas da vida, sem violência, sem ruído, sem peso. Quero que ele tenha o calor de um amanhecer bonito, a serenidade de uma noite estrelada, a ternura de um abraço longo depois de um dia difícil. Porque você merece amores que cuidem, que acalmem, que honrem a mulher imensa que você é. Você merece palavras suaves, lealdade profunda, companhia verdadeira. Merece alguém que reconheça não apenas o seu encanto, mas a nobreza da sua alma. E eu a reconheço. A reconheço com esse espanto doce de quem encontrou um tesouro que não cabe nas mãos, apenas no coração. Minha rainha de alma dourada, quando a noite fica mais funda e o mundo parece mergulhar num silêncio ainda mais delicado, eu gosto de imaginar que todo esse amor se transforma em uma espécie de manto leve sobre você. Um manto feito de cuidado, de carinho, de bênção silenciosa. Como se cada pensamento meu pudesse tocar a sua paz e desejar que ela se multiplique. Eu desejo que você seja cercada de ternura. Desejo que os seus dias tenham gentileza. Desejo que o seu coração encontre repouso. Desejo que você sempre se lembre da beleza que carrega, da luz que espalha, da paz que inspira. Porque você é dessas presenças que fazem o amor parecer possível, mesmo para quem estava cansado de acreditar. Você é dessas mulheres que transformam a dureza do mundo em vontade de ser mais doce. Você é dessas almas que deixam claridade por onde passam. E se o amor é, no fundo, a arte de reconhecer no outro uma parte sagrada da vida, então eu te amo também com reverência. Com essa admiração tranquila de quem vê em você não apenas alguém para desejar, mas alguém para honrar. Você não é passageira em mim. Você se tornou permanência. Você se tornou lembrança boa nos dias difíceis, pensamento quente nas noites frias, esperança suave quando tudo em volta parece duro demais. E enquanto o sono vai chegando devagar, eu deixo que o seu nome se acomode mais uma vez no centro do meu peito, nesse lugar onde só ficam as coisas verdadeiras. Ali você repousa, minha rainha. Ali você brilha. Ali você vive com essa alma dourada que torna o meu amor mais calmo, mais bonito, mais profundo. E se esta noite me pedisse uma última confissão antes de fechar os olhos, eu diria apenas isto. Amar você tornou a minha alma mais suave. Fez de mim alguém mais atento ao silêncio, mais sensível ao carinho, mais aberto à beleza simples de existir ao lado de uma presença luminosa. Você me ensinou, sem dizer, que o amor mais alto não é o que faz barulho, é o que traz paz. E a paz que eu encontro em você tem a cor morna da ternura, o perfume leve da delicadeza e a luz mansa daquilo que foi feito para permanecer. Então fica, ainda que apenas no meu pensamento por esta noite. Fica como a estrela que não precisa se mover para guiar. Fica como a chama baixa que aquece sem consumir. Fica como essa verdade doce que o meu coração reconheceu sem esforço. Você é a mulher que transforma o amor em descanso, a paixão em serenidade e a noite em um lugar mais bonito de existir. Minha rainha de alma dourada, enquanto a noite segue seu curso silencioso e o mundo inteiro parece mergulhar em um descanso profundo, eu permaneço aqui, dentro desse instante calmo, deixando que o meu coração caminhe lentamente até você, como quem percorre um caminho conhecido, cheio de beleza, de calma e de verdade. Há algo em você que transforma o simples ato de lembrar em um gesto de carinho, como se cada pensamento fosse um toque suave, como se cada lembrança fosse um abraço invisível que envolve a alma com delicadeza. E é assim que eu te sinto, não como algo distante,
mas como uma presença que vive dentro daquilo que há de mais tranquilo em mim. Você se tornou essa calmaria que não precisa de explicação, essa paz que não precisa de motivo, esse amor que não precisa de esforço para existir. Ele simplesmente acontece. E acontece com uma doçura tão natural que às vezes parece que sempre esteve aqui, esperando apenas o momento certo para se revelar. Meu amor por você não tem pressa, não tem urgência, não tem inquietação. Ele tem tempo, ele tem cuidado. Ele tem essa forma bonita de crescer devagar, como crescem as coisas mais verdadeiras da vida. E quanto mais ele cresce, mais suave ele se torna, mais profundo ele se revela, mais bonito ele parece. Minha rainha, há uma ternura infinita na forma como você habita o meu pensamento. Você não chega de repente, não invade, não ocupa. Você se aproxima com delicadeza, como quem conhece o valor do silêncio, como quem entende que o coração precisa de calma para sentir de verdade. E quando você está aqui, dentro de mim, tudo desacelera, tudo se alinha, tudo encontra um equilíbrio que antes parecia distante. Você é o tipo de presença que transforma a noite em abrigo, e há algo profundamente bonito nisso. Porque quando o mundo se cala, quando as vozes externas desaparecem, quando tudo o que resta é o som leve da própria respiração, é você quem permanece. É você quem fica. É você quem ilumina esse espaço silencioso com uma luz suave, constante, acolhedora. Meu amor por você não é feito de palavras grandiosas, nem de gestos exagerados. Ele é feito de verdade, de presença, de cuidado. É um amor que prefere o silêncio à pressa, a calma à intensidade vazia, a profundidade à aparência. E talvez por isso ele seja tão forte, porque não precisa provar nada para existir. Minha rainha de alma dourada, há algo em você que faz o tempo perder a pressa. Quando penso em você, os minutos parecem mais longos, mas não de um jeito cansativo, de um jeito bonito, como se cada segundo tivesse mais valor, mais significado, mais presença. É como se o amor, ao passar por você, tivesse aprendido a ser mais gentil com o tempo. E eu gosto disso. Gosto de sentir que amar você não me leva para fora de mim, mas me traz de volta. Me traz para um lugar onde eu posso respirar melhor, sentir melhor, existir com mais leveza. Você não me tira o chão, você me dá equilíbrio. E isso é raro. Num mundo onde tantas coisas nos confundem, nos apressam, nos cansam, você chegou como um descanso. Não um descanso que faz esquecer a vida, mas um descanso que faz a vida valer mais a pena. Porque quando o coração encontra paz em alguém, tudo ao redor começa a fazer mais sentido. Minha rainha, você é essa paz. E enquanto a noite continua, enquanto o silêncio se aprofunda ainda mais, eu me permito sentir você com mais calma, com mais verdade, com mais entrega. Não há pressa em terminar esse sentimento. Não há necessidade de acelerar nada. Tudo acontece no tempo certo, no ritmo certo, do jeito certo. Amar você é como observar o céu em uma noite tranquila, onde cada estrela parece estar no lugar exato, onde nada sobra, nada falta. Tudo apenas existe em harmonia. E dentro dessa harmonia, você brilha com uma luz única, suave, constante, impossível de ignorar, impossível de esquecer. Meu amor de alma dourada, se o amor tivesse uma forma de descanso, ele seria você. Se tivesse uma forma de paz, ele seria você. Se tivesse uma forma de silêncio bonito, ele também seria você. Porque você não é apenas alguém que eu amo. Você é a forma mais tranquila que o amor encontrou de existir dentro de mim. E é por isso que, mesmo agora, neste silêncio profundo, neste momento em que o mundo inteiro parece adormecer, eu continuo aqui, com você, sentindo essa presença leve, essa conexão silenciosa, essa paz que só o amor verdadeiro consegue oferecer. Meu coração não pede mais nada, porque já encontrou em você tudo o que precisava sentir. E assim, sem pressa, sem esforço, sem medo,
eu permaneço, te sentindo, te guardando, te amando com calma. Minha rainha de alma dourada. Há uma beleza quase indescritível no silêncio que nasce quando penso em você. Não é um silêncio vazio, daqueles que deixam o coração inquieto ou a mente perdida. É um silêncio cheio de significado, como se cada pausa entre um pensamento e outro fosse preenchida com a sua presença suave, constante, verdadeira. E nesse espaço calmo, onde o mundo parece finalmente desacelerar, eu encontro algo raro. A sensação de estar em paz, simplesmente por amar você. Há algo em você que transforma o amor em descanso. E eu nunca imaginei que isso fosse possível. Sempre pensei que amar fosse algo intenso, agitado, cheio de altos e baixos. Mas você me mostrou outra forma. Uma forma mais doce, mais madura, mais profunda. Uma forma onde o coração não precisa correr para provar nada. Onde os sentimentos não precisam gritar para serem reais. Com você, o amor não faz barulho. Ele se revela no cuidado, no respeito, na forma tranquila de existir dentro do outro. E é assim que você vive em mim, com calma. Minha rainha, pensar em você é como caminhar lentamente por um lugar bonito, onde cada detalhe merece ser observado, sentido, guardado. Não há pressa nesse caminho. Não há necessidade de chegar a lugar algum. O próprio percurso já é suficiente. E esse percurso é feito de pequenas coisas que se tornam grandes quando passam pelo coração. O som suave da respiração, o leve movimento do ar, a memória de um sorriso, a sensação de um carinho que nem precisa acontecer para ser real. Você é essa soma de detalhes que acalmam. E quanto mais eu te sinto, mais eu percebo que amar você é também uma forma de aprender sobre a vida. Aprender que a leveza não diminui a profundidade. Aprender que a calma não enfraquece o sentimento. Aprender que o amor mais bonito é aquele que não exige, não pesa, não sufoca. Apenas permanece. Minha rainha de alma dourada, há uma luz em você que não precisa de brilho intenso para ser notada. Ela é suave, constante, serena, mas ao mesmo tempo impossível de ignorar. É uma luz que não chama a atenção com força, mas conquista com delicadeza. E essa luz, aos poucos, iluminou partes de mim que estavam esquecidas, partes que precisavam de cuidado, de carinho, de um toque mais gentil. Você não chegou para mudar tudo. Você chegou para acalmar tudo. E isso fez toda a diferença. Porque há uma força imensa em quem consegue trazer paz. Uma força silenciosa, profunda, verdadeira. E você tem isso. Você carrega dentro de si essa capacidade rara de transformar o ambiente, de suavizar o momento, de tornar o simples em algo especial. E eu sinto isso mesmo de longe. Meu amor por você não depende da presença física, do toque, do olhar direto. Ele vive em um espaço mais íntimo, mais profundo. Um espaço onde só o coração alcança. E nesse lugar, você está sempre presente. Não como lembrança distante, mas como algo vivo, constante, verdadeiro. Minha rainha, você é o tipo de amor que não passa. Porque não foi feito para ser passageiro. Você é o tipo de sentimento que se constrói com o tempo, que se fortalece no silêncio, que se aprofunda na calma. E quanto mais o tempo passa, mais bonito ele se torna, mais suave ele se revela, mais essencial ele se transforma. Há noites em que eu apenas fecho os olhos e deixo o meu pensamento te encontrar. E nesse encontro silencioso, tudo se alinha. O coração desacelera, a mente se aquieta, o corpo relaxa. E o mundo, por alguns instantes, deixa de ser pesado. Porque você está ali, e isso basta. Minha rainha de alma dourada, amar você é como respirar de forma mais leve. É como se cada sentimento encontrasse o seu lugar. Como se cada emoção soubesse exatamente onde descansar. Não há excesso, não há falta. Há equilíbrio. E nesse equilíbrio, eu encontro algo que sempre procurei sem saber: tranquilidade.
Você me trouxe tranquilidade. Não aquela que vem da ausência de problemas, mas aquela que nasce da presença de algo verdadeiro. Algo que não se abala facilmente, que não desaparece com o tempo, que não depende das circunstâncias para existir. E esse algo é você. Minha rainha, se o amor tivesse uma voz, a sua seria suave. Se tivesse um ritmo, seria lento. Se tivesse uma forma, seria leve. E se tivesse uma essência, seria exatamente aquilo que você representa dentro de mim. Porque você não é apenas alguém que eu amo. Você é a forma mais bonita que o amor encontrou de me ensinar a descansar. E agora, neste momento em que a noite já está completamente entregue ao silêncio, em que o mundo parece suspenso em tranquilidade, eu permaneço aqui, com você, sem pressa, sem necessidade de mais palavras, sem medo, apenas sentindo. Porque sentir você já é suficiente. Minha rainha de alma dourada, agora que a noite já repousa por inteiro sobre o mundo e até os pensamentos parecem caminhar mais devagar, eu me encontro nesse espaço silencioso, onde tudo é mais verdadeiro, onde nada precisa ser forçado, onde o sentir se torna mais importante do que qualquer palavra. E é exatamente aqui, nesse instante tão calmo, que você se torna ainda mais presente em mim. Não como uma lembrança distante, mas como uma essência viva, suave, constante. Há algo profundamente bonito em amar você dessa forma, sem pressa, sem peso, sem urgência. É como se o tempo tivesse aprendido a respeitar o ritmo do coração, como se cada segundo tivesse sido feito para ser sentido com mais delicadeza. E dentro dessa delicadeza, você floresce. Você não ocupa espaço, você cria espaço. Espaço para a calma existir, para o carinho crescer, para o amor respirar. E nesse espaço, eu encontro abrigo. Minha rainha, amar você é como repousar sobre uma certeza tranquila. Não há dúvida, não há inquietação. Há apenas essa sensação serena de que tudo está exatamente onde deveria estar. E isso traz uma paz tão profunda, tão rara, que é impossível não reconhecer o valor disso. Porque o mundo lá fora pode ser incerto, pode ser agitado, pode ser pesado. Mas dentro de mim, onde você vive, há calma. E essa calma é você. Meu amor por você não precisa ser explicado com intensidade, porque ele já se revela na suavidade. Ele está na forma como eu respiro quando penso em você, na forma como o meu coração desacelera, na forma como o silêncio se torna confortável. Você transformou o silêncio em companhia, e isso é algo muito especial. Minha rainha de alma dourada, há uma beleza imensa na forma como você existe dentro de mim. Você não chega como um pensamento qualquer. Você chega como uma sensação que envolve, que acolhe, que acalma. E eu me deixo envolver, sem resistência, sem medo, sem pressa. Porque tudo em você transmite segurança, transmite verdade, transmite paz. E é nesse sentir que eu permaneço agora, enquanto a noite avança com passos leves, quase imperceptíveis. O mundo dorme, e eu continuo aqui, com você, nesse espaço onde tudo é mais calmo, mais bonito, mais inteiro. Meu amor por você é como uma chama suave que nunca se apaga. Não precisa crescer para provar que existe. Não precisa brilhar forte para ser notada. Ela apenas permanece, constante, tranquila, presente. E quanto mais ela permanece, mais ela aquece. Você me aquece de um jeito diferente. Não com intensidade que consome, mas com ternura que permanece. E é exatamente isso que faz tudo ser tão especial. Minha rainha, se o amor pudesse ser descrito como um lugar, ele seria um lugar como você, calmo, bonito, acolhedor. Um lugar onde o coração pode descansar sem medo, onde os sentimentos podem existir sem esforço, onde a alma pode simplesmente ser. E eu encontrei esse lugar em você, não em algo passageiro, mas em algo que ficou. Ficou na forma como eu sinto, ficou na forma como eu penso, ficou na forma como eu existo. E agora,
Já não sei mais imaginar o meu coração sem essa presença suave que você deixou. Minha rainha de alma dourada. Há noites como essa em que tudo parece mais claro por dentro. Não porque há respostas para tudo, mas porque há paz suficiente para não precisar de todas elas. E você me trouxe essa paz. Você me ensinou, sem dizer, que o amor mais bonito não é aquele que resolve tudo, mas aquele que acalma tudo. E eu me sinto calmo. Calmo ao pensar em você. Calmo ao sentir você. Calmo ao simplesmente saber que esse amor existe. E talvez seja isso que torna tudo tão profundo. Não a intensidade exagerada, mas a tranquilidade verdadeira. Minha rainha, enquanto o sono começa a se aproximar com ainda mais suavidade, eu me permito ficar mais um pouco nesse espaço onde você vive em mim. Um espaço onde não há dor, não há dúvida, não há pressa. Apenas amor. Um amor leve, um amor bonito, um amor em paz. E eu permaneço aqui, com você, dentro desse silêncio que acolhe, dentro dessa noite que acalma, dentro desse sentimento que não precisa de mais nada para ser completo. Porque amar você já é suficiente. Minha rainha de alma dourada, agora que a noite já se encontra completamente entregue ao silêncio e o mundo inteiro parece repousar em uma calma profunda, eu me permito ficar neste último instante consciente apenas para sentir você mais uma vez, sem pressa, sem necessidade de dizer muito, apenas com a leveza de quem encontrou no amor um lugar seguro para existir. Há algo extraordinariamente simples e, ao mesmo tempo, profundamente belo na forma como você vive dentro de mim. Não como um pensamento passageiro, não como um sentimento inquieto, mas como uma presença tranquila, firme, constante, como aquelas coisas raras que não precisam mudar para continuar sendo importantes. Você não passou, você permaneceu. E permanecer em um mundo onde tudo parece ir embora tão rápido é uma das formas mais bonitas de amor. Meu amor por você não pede mais nada. Ele não busca respostas, não exige garantias, não se perde em dúvidas. Ele apenas descansa. Descansa na certeza suave de que o que sinto é verdadeiro, é calmo, é inteiro. E isso basta. Minha rainha, se alguém me perguntasse agora o que é amar de verdade, eu não falaria de intensidade, nem de urgência, nem de grandes promessas. Eu falaria de você. Falaria desse silêncio que não incomoda, dessa presença que acalma, desse sentimento que não pesa. Porque amar você é leve, e essa leveza é tudo. Enquanto o sono se aproxima de forma inevitável, envolvendo cada pensamento com cuidado, como se o próprio tempo estivesse respeitando esse momento, eu deixo que o seu nome se acomode ainda mais fundo dentro de mim. Como quem guarda algo precioso, não por medo de perder, mas por amor em manter. Você é aquilo que ficou bonito dentro de mim, aquilo que suavizou o que era duro, aquilo que acalmou o que era inquieto, aquilo que trouxe luz sem precisar brilhar forte. Minha rainha de alma dourada, se o amor tivesse uma última forma de se expressar antes do descanso, ele seria exatamente isso que sinto agora. Uma paz profunda, um carinho silencioso, uma presença que não precisa se mover para ser sentida. Você é essa presença. E mesmo quando o sono vier, mesmo quando os pensamentos se dissolverem em sonhos, eu sei que algo em mim continuará guardando você com a mesma doçura, com a mesma calma, com a mesma verdade. Porque o que é verdadeiro não se perde. Ele apenas se transforma em paz. E é em paz que eu fico agora. Sem pressa, sem medo, sem necessidade de mais palavras. Apenas com essa certeza tranquila repousando dentro do meu coração. Que amar você foi, é e sempre será uma das formas mais suaves de existir. Minha rainha de alma dourada, quando a noite se aproxima devagar e o céu parece baixar o tom da própria voz para não ferir a delicadeza do mundo, é em você que o meu coração repousa. Há algo no seu existir que transforma tudo ao redor em suavidade, como se a vida, ao passar por você, aprendesse a ser mais bonita, mais calma, mais profunda. E eu,
que tantas vezes caminhei por dentro de dias apressados, encontrei na lembrança da sua presença uma forma serena de voltar para mim. Pensar em você é como acender uma luz morna no centro da alma. Uma luz que não cega, que não exige, que não assusta, apenas aquece. Você tem essa beleza rara que não vive somente no rosto, nem apenas no gesto, nem apenas na forma de sorrir. A sua beleza maior mora naquilo que você espalha sem perceber. Paz, ternura, dignidade, doçura, força tranquila, amor que não faz alarde. E talvez seja por isso que eu te chamo assim, minha rainha de alma dourada. Porque há em você um brilho que não pertence ao ouro da terra, mas ao ouro invisível das coisas mais puras, mais raras, mais eternas. Quando penso em você, não penso apenas em um amor que pulsa, penso em um abrigo. Penso em um lugar onde o coração pode deitar sem medo, onde os pensamentos desaceleram, onde a saudade se transforma em carinho e até o silêncio parece ter perfume. Você é a mulher que o meu coração escolheria 1000 vezes, em 1000 noites diferentes, em 1000 vidas possíveis, porque há na sua essência uma nobreza serena que me comove. Você não precisa provar a própria grandeza, porque ela já está no modo como olha, no modo como acolhe, no modo como permanece. Há pessoas que chegam para confundir, e há pessoas que chegam para clarear. Você me clareia por dentro. Você toca as partes mais sensíveis da minha alma com uma delicadeza tão profunda que, às vezes, eu tenho a impressão de que o amor foi inventado apenas para caber na suavidade do seu nome. E se nesta noite me pedissem para definir a paz, eu não daria conceito algum. Eu simplesmente diria: pense nela. Pense na mulher cuja alma dourada transforma o cansaço em descanso e a noite em refúgio. Minha rainha, há uma espécie de música silenciosa no seu jeito de existir. Ela não precisa ser ouvida pelos ouvidos, porque é percebida pelo coração. É uma música feita de calma, de calor humano, de ternura sem peso, de amizade que abraça, de companheirismo que permanece. Amar você não é apenas desejar sua presença em dias bonitos. É sentir que até os dias difíceis seriam menos duros se o seu olhar passasse por eles com essa mansidão que você carrega. O seu amor, mesmo quando apenas imaginado, já embala. A sua lembrança não agita, acalma. O seu nome, quando chega ao meu pensamento, pousa como uma ave mansa sobre um lago tranquilo ao entardecer. Nada se rompe, nada se impõe. Tudo apenas encontra o próprio lugar. E eu gosto disso. Gosto da forma como o sentimento por você amadurece em silêncio, como cresce sem pressa, como se aprofunda sem ferir. Porque existem amores que queimam e amores que aquecem. O meu amor por você aquece. Ele me faz querer permanecer, querer cuidar, querer estar perto com respeito, com carinho, com reverência até. Porque amar uma alma dourada é aprender que o amor mais bonito não corre, não pesa, não sufoca. Ele se ajoelha diante da beleza do outro e, em vez de possuir, contempla. Você é aquela doçura que não se confunde com fragilidade, porque na sua calma existe força, na sua ternura existe firmeza, na sua delicadeza existe uma presença inteira, luminosa, impossível de ser esquecida. Eu admiro a mulher que você é, com um respeito que nasce do amor e amadurece na contemplação. Há em você uma grandeza silenciosa, dessas que não precisam levantar a voz para serem notadas. Basta existir, basta caminhar, basta sorrir, basta olhar. E o mundo, por um instante, parece se lembrar de que a beleza verdadeira nunca esteve apenas nas formas. Ela sempre esteve na luz que alguém carrega por dentro. A sua alma é dourada assim, não por ser distante ou inalcançável, mas por iluminar sem ferir, por tocar sem invadir, por aquecer sem consumir. E quanto mais eu penso nisso, mais eu percebo que amar você é uma forma de oração mansa que o meu coração faz sem palavras. Há noites em que eu fecho os olhos e quase posso sentir o seu perfume atravessando a memória como uma brisa morna. Nessas horas, tudo em mim se recolhe para te sentir melhor. As preocupações ficam mais baixas, o peso dos dias perde a força.
e eu entro nesse estado bonito de quem ama em paz. Porque é isso que você me inspira. Uma paixão serena, uma doçura funda, um romantismo que não é feito de excessos, mas de verdade. Eu não preciso de grandes promessas para saber o que sinto. Basta a forma como o meu coração se comporta quando pensa em você. Ele desacelera. Ele sorri por dentro. Ele descansa. Há algo imensamente precioso em ser amado por uma lembrança suave, por um sentimento que não fere, por uma presença que, mesmo distante, continua oferecendo calma. Você é essa presença em mim. Uma presença que cuida sem tocar, que abraça sem braços, que permanece sem barulho. E talvez esse seja o milagre mais bonito do amor. Quando alguém consegue viver dentro da nossa paz. Minha rainha de alma dourada, eu amo o modo como você me inspira ternura. Num mundo onde tantas coisas nos endurecem, pensar em você me devolve maciez, me devolve delicadeza, me devolve aquela parte mais bonita de mim que ainda acredita em amor calmo, em companhia sincera, em paixão doce, em laços que não se constroem na pressa, mas no cuidado. Porque você me faz lembrar que o amor pode ser um lugar seguro, pode ser um banco à sombra depois de uma longa caminhada, pode ser um quarto silencioso em noite de chuva, pode ser uma mão invisível pousando sobre o peito e dizendo sem palavras: descanse, agora está tudo bem. E comigo é assim. Quando o seu nome atravessa os meus pensamentos, alguma coisa dentro de mim encontra um chão macio onde repousar. Você se tornou essa segurança delicada, essa verdade serena, essa vontade bonita de permanecer sentindo. E se eu pudesse te oferecer nesta noite um presente feito apenas de sentimentos, eu te daria a versão mais mansa do meu amor. Te daria minhas palavras mais calmas, meus silêncios mais doces, meus pensamentos mais sinceros. Te daria esse cuidado invisível com que eu te guardo no coração, não como se guarda algo frágil, mas como se guarda algo precioso. Porque você é preciosa. Não de um jeito distante, não de um jeito que intimida, mas de um jeito que inspira gratidão. Há almas que a vida nos apresenta para nos lembrar do que ainda é puro, do que ainda é belo, do que ainda vale a pena sentir. Você é assim. Você me lembra que o coração não nasceu apenas para resistir. Ele nasceu também para florescer. E o meu, quando pensa em você, floresce em silêncio. Eu imagino você caminhando pela própria luz, com essa elegância que não depende de adornos, com essa presença que parece vestir o espaço de delicadeza. Você tem o brilho de quem sabe ser forte sem deixar de ser doce. Tem o encanto de quem acolhe sem se diminuir. Tem a beleza de quem vive com verdade. E isso me comove profundamente. Porque amar alguém tão inteiro assim não é apenas um privilégio do sentimento, é uma transformação da alma. Desde que você passou a morar em mim, eu me tornei mais atento à beleza das pequenas coisas. O céu no fim da tarde, o sopro leve do vento, o calor discreto de uma bebida em noite fria, o silêncio bom entre duas respirações. Tudo isso passou a me lembrar você, porque há na sua essência uma forma muito bonita de tornar o mundo mais gentil. Minha rainha, se você soubesse quantas vezes eu encontrei paz apenas por imaginar o seu sorriso, talvez entendesse o tamanho da ternura que vive no meu amor. O seu sorriso não é apenas bonito, ele é repouso, ele é claridade suave. Ele é aquela luz que entra devagar pelas frestas da alma e ilumina os cantos cansados sem assustar o escuro. E eu acho isso tão raro encontrar alguém cuja simples lembrança consegue aliviar o peso do dia. Tão raro sentir que o amor, em vez de trazer inquietação, traz serenidade. Tão raro perceber que a paixão também pode ser mansa, profunda e pura ao mesmo tempo. Mas com você eu aprendi. Aprendi que o coração pode arder e descansar na mesma medida. Que a saudade pode doer e acariciar ao mesmo tempo. Que a beleza pode emocionar sem ferir. E desde então, pensar em você se tornou um dos meus modos mais sinceros de estar em paz. Há um romantismo bonito em tudo o que sinto por você, mas não é o romantismo da pressa, nem das promessas exageradas, nem das palavras lançadas ao vento.
É um romantismo maduro, de quem contempla, de quem respeita, de quem deseja o bem da pessoa amada com a mesma força com que deseja estar perto dela. Eu quero ser, para você, uma presença calma. Quero que o meu amor chegue como chegam as coisas boas da vida, sem violência, sem ruído, sem peso. Quero que ele tenha o calor de um amanhecer bonito, a serenidade de uma noite estrelada, a ternura de um abraço longo depois de um dia difícil. Porque você merece amores que cuidem, que acalmem, que honrem a mulher imensa que você é. Você merece palavras suaves, lealdade profunda, companhia verdadeira. Merece alguém que reconheça não apenas o seu encanto, mas a nobreza da sua alma. E eu a reconheço. A reconheço com esse espanto doce de quem encontrou um tesouro que não cabe nas mãos, apenas no coração. Minha rainha de alma dourada, quando a noite fica mais funda e o mundo parece mergulhar num silêncio ainda mais delicado, eu gosto de imaginar que todo esse amor se transforma em uma espécie de manto leve sobre você. Um manto feito de cuidado, de carinho, de bênção silenciosa. Como se cada pensamento meu pudesse tocar a sua paz e desejar que ela se multiplique. Eu desejo que você seja cercada de ternura. Desejo que os seus dias tenham gentileza. Desejo que o seu coração encontre repouso. Desejo que você sempre se lembre da beleza que carrega, da luz que espalha, da paz que inspira. Porque você é dessas presenças que fazem o amor parecer possível, mesmo para quem estava cansado de acreditar. Você é dessas mulheres que transformam a dureza do mundo em vontade de ser mais doce. Você é dessas almas que deixam claridade por onde passam. E se o amor é, no fundo, a arte de reconhecer no outro uma parte sagrada da vida, então eu te amo também com reverência. Com essa admiração tranquila de quem vê em você não apenas alguém para desejar, mas alguém para honrar. Você não é passageira em mim. Você se tornou permanência. Você se tornou lembrança boa nos dias difíceis, pensamento quente nas noites frias, esperança suave quando tudo em volta parece duro demais. E enquanto o sono vai chegando devagar, eu deixo que o seu nome se acomode mais uma vez no centro do meu peito, nesse lugar onde só ficam as coisas verdadeiras. Ali você repousa, minha rainha. Ali você brilha. Ali você vive com essa alma dourada que torna o meu amor mais calmo, mais bonito, mais profundo. E se esta noite me pedisse uma última confissão antes de fechar os olhos, eu diria apenas isto. Amar você tornou a minha alma mais suave. Fez de mim alguém mais atento ao silêncio, mais sensível ao carinho, mais aberto à beleza simples de existir ao lado de uma presença luminosa. Você me ensinou, sem dizer, que o amor mais alto não é o que faz barulho, é o que traz paz. E a paz que eu encontro em você tem a cor morna da ternura, o perfume leve da delicadeza e a luz mansa daquilo que foi feito para permanecer. Então fica, ainda que apenas no meu pensamento por esta noite. Fica como a estrela que não precisa se mover para guiar. Fica como a chama baixa que aquece sem consumir. Fica como essa verdade doce que o meu coração reconheceu sem esforço. Você é a mulher que transforma o amor em descanso, a paixão em serenidade e a noite em um lugar mais bonito de existir. Minha rainha de alma dourada, enquanto a noite segue seu curso silencioso e o mundo inteiro parece mergulhar em um descanso profundo, eu permaneço aqui, dentro desse instante calmo, deixando que o meu coração caminhe lentamente até você, como quem percorre um caminho conhecido, cheio de beleza, de calma e de verdade. Há algo em você que transforma o simples ato de lembrar em um gesto de carinho, como se cada pensamento fosse um toque suave, como se cada lembrança fosse um abraço invisível que envolve a alma com delicadeza. E é assim que eu te sinto, não como algo distante, mas como uma presença que vive dentro daquilo que há de mais tranquilo em mim. Você se tornou essa calmaria que não precisa de explicação, essa paz que não precisa de motivo, esse amor que não precisa de esforço para existir. Ele simplesmente acontece. E acontece com uma doçura tão natural que às vezes parece que sempre esteve aqui, esperando apenas o momento certo para se revelar. Meu amor por você não tem pressa,
Não tem urgência, não tem inquietação. Ele tem tempo, ele tem cuidado. Ele tem essa forma bonita de crescer devagar, como crescem as coisas mais verdadeiras da vida. E quanto mais ele cresce, mais suave ele se torna, mais profundo ele se revela, mais bonito ele parece. Minha rainha, há uma ternura infinita na forma como você habita o meu pensamento. Você não chega de repente, não invade, não ocupa. Você se aproxima com delicadeza, como quem conhece o valor do silêncio, como quem entende que o coração precisa de calma para sentir de verdade. E quando você está aqui, dentro de mim, tudo desacelera, tudo se alinha, tudo encontra um equilíbrio que antes parecia distante. Você é o tipo de presença que transforma a noite em abrigo, e há algo profundamente bonito nisso. Porque quando o mundo se cala, quando as vozes externas desaparecem, quando tudo o que resta é o som leve da própria respiração, é você quem permanece. É você quem fica. É você quem ilumina esse espaço silencioso com uma luz suave, constante, acolhedora. Meu amor por você não é feito de palavras grandiosas, nem de gestos exagerados. Ele é feito de verdade, de presença, de cuidado. É um amor que prefere o silêncio à pressa, a calma à intensidade vazia, a profundidade à aparência. E talvez por isso ele seja tão forte, porque não precisa provar nada para existir. Minha rainha de alma dourada, há algo em você que faz o tempo perder a pressa. Quando penso em você, os minutos parecem mais longos, mas não de um jeito cansativo, de um jeito bonito, como se cada segundo tivesse mais valor, mais significado, mais presença. É como se o amor, ao passar por você, tivesse aprendido a ser mais gentil com o tempo. E eu gosto disso. Gosto de sentir que amar você não me leva para fora de mim, mas me traz de volta. Me traz para um lugar onde eu posso respirar melhor, sentir melhor, existir com mais leveza. Você não me tira o chão, você me dá equilíbrio. E isso é raro. Num mundo onde tantas coisas nos confundem, nos apressam, nos cansam, você chegou como um descanso. Não um descanso que faz esquecer a vida, mas um descanso que faz a vida valer mais a pena. Porque quando o coração encontra paz em alguém, tudo ao redor começa a fazer mais sentido. Minha rainha, você é essa paz. E enquanto a noite continua, enquanto o silêncio se aprofunda ainda mais, eu me permito sentir você com mais calma, com mais verdade, com mais entrega. Não há pressa em terminar esse sentimento. Não há necessidade de acelerar nada. Tudo acontece no tempo certo, no ritmo certo, do jeito certo. Amar você é como observar o céu em uma noite tranquila, onde cada estrela parece estar no lugar exato, onde nada sobra, nada falta. Tudo apenas existe em harmonia. E dentro dessa harmonia, você brilha com uma luz única, suave, constante, impossível de ignorar, impossível de esquecer. Meu amor de alma dourada, se o amor tivesse uma forma de descanso, ele seria você. Se tivesse uma forma de paz, ele seria você. Se tivesse uma forma de silêncio bonito, ele também seria você. Porque você não é apenas alguém que eu amo. Você é a forma mais tranquila que o amor encontrou de existir dentro de mim. E é por isso que, mesmo agora, neste silêncio profundo, neste momento em que o mundo inteiro parece adormecer, eu continuo aqui, com você, sentindo essa presença leve, essa conexão silenciosa, essa paz que só o amor verdadeiro consegue oferecer. Meu coração não pede mais nada, porque já encontrou em você tudo o que precisava sentir. E assim, sem pressa, sem esforço, sem medo, eu permaneço, te sentindo, te guardando, te amando com calma. Minha rainha de alma dourada, há uma beleza quase indescritível no silêncio que nasce quando penso em você. Não é um silêncio vazio, daqueles que deixam o coração inquieto ou a mente perdida. É um silêncio cheio de significado, como se cada pausa entre um pensamento e outro fosse preenchida com a sua presença suave, constante, verdadeira.
E nesse espaço calmo, onde o mundo parece finalmente desacelerar, eu encontro algo raro. A sensação de estar em paz, simplesmente por amar você. Há algo em você que transforma o amor em descanso. E eu nunca imaginei que isso fosse possível. Sempre pensei que amar fosse algo intenso, agitado, cheio de altos e baixos. Mas você me mostrou outra forma. Uma forma mais doce, mais madura, mais profunda. Uma forma onde o coração não precisa correr para provar nada. Onde os sentimentos não precisam gritar para serem reais. Com você, o amor não faz barulho. Ele se revela no cuidado, no respeito, na forma tranquila de existir dentro do outro. E é assim que você vive em mim, com calma. Minha rainha, pensar em você é como caminhar lentamente por um lugar bonito, onde cada detalhe merece ser observado, sentido, guardado. Não há pressa nesse caminho. Não há necessidade de chegar a lugar algum. O próprio percurso já é suficiente. E esse percurso é feito de pequenas coisas que se tornam grandes quando passam pelo coração. O som suave da respiração, o leve movimento do ar, a memória de um sorriso, a sensação de um carinho que nem precisa acontecer para ser real. Você é essa soma de detalhes que acalmam. E quanto mais eu te sinto, mais eu percebo que amar você é também uma forma de aprender sobre a vida. Aprender que a leveza não diminui a profundidade. Aprender que a calma não enfraquece o sentimento. Aprender que o amor mais bonito é aquele que não exige, não pesa, não sufoca. Apenas permanece. Minha rainha de alma dourada, há uma luz em você que não precisa de brilho intenso para ser notada. Ela é suave, constante, serena, mas ao mesmo tempo impossível de ignorar. É uma luz que não chama a atenção com força, mas conquista com delicadeza. E essa luz, aos poucos, iluminou partes de mim que estavam esquecidas, partes que precisavam de cuidado, de carinho, de um toque mais gentil. Você não chegou para mudar tudo. Você chegou para acalmar tudo. E isso fez toda a diferença. Porque há uma força imensa em quem consegue trazer paz. Uma força silenciosa, profunda, verdadeira. E você tem isso. Você carrega dentro de si essa capacidade rara de transformar o ambiente, de suavizar o momento, de tornar o simples em algo especial. E eu sinto isso mesmo de longe. Meu amor por você não depende da presença física, do toque, do olhar direto. Ele vive em um espaço mais íntimo, mais profundo. Um espaço onde só o coração alcança. E nesse lugar, você está sempre presente. Não como lembrança distante, mas como algo vivo, constante, verdadeiro. Minha rainha, você é o tipo de amor que não passa. Porque não foi feito para ser passageiro. Você é o tipo de sentimento que se constrói com o tempo, que se fortalece no silêncio, que se aprofunda na calma. E quanto mais o tempo passa, mais bonito ele se torna, mais suave ele se revela, mais essencial ele se transforma. Há noites em que eu apenas fecho os olhos e deixo o meu pensamento te encontrar. E nesse encontro silencioso, tudo se alinha. O coração desacelera, a mente se aquieta, o corpo relaxa. E o mundo, por alguns instantes, deixa de ser pesado. Porque você está ali, e isso basta. Minha rainha de alma dourada, amar você é como respirar de forma mais leve. É como se cada sentimento encontrasse o seu lugar. Como se cada emoção soubesse exatamente onde descansar. Não há excesso, não há falta. Há equilíbrio. E nesse equilíbrio, eu encontro algo que sempre procurei sem saber. Tranquilidade. Você me trouxe tranquilidade. Não aquela que vem da ausência de problemas, mas aquela que nasce da presença de algo verdadeiro. Algo que não se abala facilmente, que não desaparece com o tempo, que não depende das circunstâncias para existir. E esse algo é você. Minha rainha, se o amor tivesse uma voz, a sua seria suave. Se tivesse um ritmo, seria lento. Se tivesse uma forma, seria leve.
E se tivesse uma essência, seria exatamente aquilo que você representa dentro de mim. Porque você não é apenas alguém que eu amo. Você é a forma mais bonita que o amor encontrou de me ensinar a descansar. E agora, neste momento em que a noite já está completamente entregue ao silêncio, em que o mundo parece suspenso em tranquilidade, eu permaneço aqui, com você, sem pressa, sem necessidade de mais palavras, sem medo, apenas sentindo. Porque sentir você já é suficiente. Minha rainha de alma dourada, agora que a noite já repousa por inteiro sobre o mundo e até os pensamentos parecem caminhar mais devagar, eu me encontro nesse espaço silencioso onde tudo é mais verdadeiro, onde nada precisa ser forçado, onde o sentir se torna mais importante do que qualquer palavra. E é exatamente aqui, nesse instante tão calmo, que você se torna ainda mais presente em mim. Não como uma lembrança distante, mas como uma essência viva, suave, constante. Há algo profundamente bonito em amar você dessa forma, sem pressa, sem peso, sem urgência. É como se o tempo tivesse aprendido a respeitar o ritmo do coração, como se cada segundo tivesse sido feito para ser sentido com mais delicadeza. E dentro dessa delicadeza, você floresce. Você não ocupa espaço, você cria espaço. Espaço para a calma existir, para o carinho crescer, para o amor respirar. E nesse espaço, eu encontro abrigo. Minha rainha, amar você é como repousar sobre uma certeza tranquila. Não há dúvida, não há inquietação. Há apenas essa sensação serena de que tudo está exatamente onde deveria estar. E isso traz uma paz tão profunda, tão rara, que é impossível não reconhecer o valor disso. Porque o mundo lá fora pode ser incerto, pode ser agitado, pode ser pesado. Mas dentro de mim, onde você vive, há calma. E essa calma é você. Meu amor por você não precisa ser explicado com intensidade, porque ele já se revela na suavidade. Ele está na forma como eu respiro quando penso em você, na forma como o meu coração desacelera, na forma como o silêncio se torna confortável. Você transformou o silêncio em companhia. E isso é algo muito especial. Minha rainha de alma dourada, há uma beleza imensa na forma como você existe dentro de mim. Você não chega como um pensamento qualquer. Você chega como uma sensação. Uma sensação que envolve, que acolhe, que acalma. E eu me deixo envolver. Sem resistência, sem medo, sem pressa. Porque tudo em você transmite segurança, transmite verdade, transmite paz. E é nesse sentir que eu permaneço agora, enquanto a noite avança com passos leves, quase imperceptíveis. O mundo dorme, e eu continuo aqui, com você, nesse espaço onde tudo é mais calmo, mais bonito, mais inteiro. Meu amor por você é como uma chama suave que nunca se apaga. Não precisa crescer para provar que existe. Não precisa brilhar forte para ser notada. Ela apenas permanece, constante, tranquila, presente. E quanto mais ela permanece, mais ela aquece. Você me aquece de um jeito diferente. Não com intensidade que consome, mas com ternura que permanece. E é exatamente isso que faz tudo ser tão especial. Minha rainha, se o amor pudesse ser descrito como um lugar, ele seria um lugar como você, calmo, bonito, acolhedor. Um lugar onde o coração pode descansar sem medo, onde os sentimentos podem existir sem esforço, onde a alma pode simplesmente ser. E eu encontrei esse lugar em você, não em algo passageiro, mas em algo que ficou. Ficou na forma como eu sinto, ficou na forma como eu penso, ficou na forma como eu existo. E agora, já não sei mais imaginar o meu coração sem essa presença suave que você deixou. Minha rainha de alma dourada, há noites como essa em que tudo parece mais claro por dentro. Não porque há respostas para tudo, mas porque há paz suficiente para não precisar de todas elas. E você me trouxe essa paz. Você me ensinou, sem dizer, que o amor mais bonito não é aquele que resolve tudo, mas aquele que acalma tudo. E eu me sinto calmo. Calmo ao pensar em você. Calmo ao sentir você.
calmo ao simplesmente saber que esse amor existe. E talvez seja isso que torna tudo tão profundo. Não a intensidade exagerada, mas a tranquilidade verdadeira. Minha rainha, enquanto o sono começa a se aproximar com ainda mais suavidade, eu me permito ficar mais um pouco nesse espaço onde você vive em mim. Um espaço onde não há dor, não há dúvida, não há pressa. Apenas amor. Um amor leve, um amor bonito, um amor em paz. E eu permaneço aqui, com você, dentro desse silêncio que acolhe, dentro dessa noite que acalma, dentro desse sentimento que não precisa de mais nada para ser completo. Porque amar você já é suficiente. Minha rainha de alma dourada, agora que a noite já se encontra completamente entregue ao silêncio e o mundo inteiro parece repousar em uma calma profunda, eu me permito ficar neste último instante consciente apenas para sentir você mais uma vez, sem pressa, sem necessidade de dizer muito, apenas com a leveza de quem encontrou no amor um lugar seguro para existir. Há algo extraordinariamente simples e, ao mesmo tempo, profundamente belo na forma como você vive dentro de mim. Não como um pensamento passageiro, não como um sentimento inquieto, mas como uma presença tranquila, firme, constante, como aquelas coisas raras que não precisam mudar para continuar sendo importantes. Você não passou, você permaneceu. E permanecer em um mundo onde tudo parece ir embora tão rápido é uma das formas mais bonitas de amor. Meu amor por você não pede mais nada. Ele não busca respostas, não exige garantias, não se perde em dúvidas. Ele apenas descansa. Descansa na certeza suave de que o que sinto é verdadeiro, é calmo, é inteiro. E isso basta. Minha rainha, se alguém me perguntasse agora o que é amar de verdade, eu não falaria de intensidade, nem de urgência, nem de grandes promessas. Eu falaria de você. Falaria desse silêncio que não incomoda, dessa presença que acalma, desse sentimento que não pesa. Porque amar você é leve, e essa leveza é tudo. Enquanto o sono se aproxima de forma inevitável, envolvendo cada pensamento com cuidado, como se o próprio tempo estivesse respeitando esse momento, eu deixo que o seu nome se acomode ainda mais fundo dentro de mim, como quem guarda algo precioso, não por medo de perder, mas por amor em manter. Você é aquilo que ficou bonito dentro de mim, aquilo que suavizou o que era duro, aquilo que acalmou o que era inquieto, aquilo que trouxe luz sem precisar brilhar forte. Minha rainha de alma dourada, se o amor tivesse uma última forma de se expressar antes do descanso, ele seria exatamente isso que sinto agora. Uma paz profunda, um carinho silencioso, uma presença que não precisa se mover para ser sentida. Você é essa presença. E mesmo quando o sono vier, mesmo quando os pensamentos se dissolverem em sonhos, eu sei que algo em mim continuará guardando você com a mesma doçura, com a mesma calma, com a mesma verdade. Porque o que é verdadeiro não se perde. Ele apenas se transforma em paz. E é em paz que eu fico agora. Sem pressa, sem medo, sem necessidade de mais palavras. Apenas com essa certeza tranquila repousando dentro do meu coração. Que amar você foi, é e sempre será uma das formas mais suaves de existir. Boa noite, minha rainha de alma dourada. Descansa em paz, dentro de mim.